Bem-vindo, bem-vinda ao Ubatuba Guide, especializado em auxiliar você a viver experiências inesquecíveis em Ubatuba. E por falar em experiências, 13º Festival Gastronômico de Ubatuba, suculento, saboroso, uma fartura de sabores. Pedro Alvinho Moral, começar pelo Moral, nosso secretário de turismo, presente aqui representando a Prefeitura Municipal, sim, de Ubatuba, que apoia o Festival Gastronômico, né, Moral? Apoiamos com o maior gosto, né? É, com todo gosto. É uma satisfação estar apoiando o festival, nossos amigos Alvinho e Pedro no comando aí do festival, realizado pelo Convention Bureau, né, e por eles. Então estamos aí com o maior gosto, experimentando os pratos, tomando um vinho, uma cerveja e recepcionando a galera que está vindo aí em peso. Legal. Falando em vinho e cerveja, Som é um dos patrocinadores, né, Pedro? E a Spaten, não é isso? É isso aí, uma novidade da Imaruí, que é a distribuidora da Ambev no litoral, Som, que é um vinho interessante, um vinho em lata, que é uma novidade no festival, que vai estar atendendo aí a todos os restaurantes de Ubatuba. E a Spaten, uma cerveja nova, que veio aí para apoiar o festival e tá tendo um sucesso com o público e tá bem interessante aqui na Praça da Baleia, ao lado do Aquário de Ubatuba. Temos também, né, a apresentação do 13º Festival Gastronômico de Ubatuba, que começa, já começou, né, dia 19 de agosto e vai até 18 de setembro, é da Associação Comercial de Ubatuba, realização do Convention e Visitors Bureau. A gente vai mostrar tudo em todos os estabelecimentos, Som, Spaten, tem também a Up, a Select, que é uma marca do Tenda, já pelo segundo ano patrocinando. Mas enfim, vamos falar hoje. Começa a feira gastronômica, não é isso, Alvinho? Isso, já está acontecendo a feira hoje, foi um sucesso aqui. Na verdade, a gente está juntando todos os chefes amadores, alguns dos chefes amadores aqui de Ubatuba, que estão apresentando delícias gastronômicas aqui pra gente, mas o evento já tá acontecendo nos restaurantes, né? Ele começou semana passada e aí ele vai acontecer até o dia 19 de setembro em todos os principais restaurantes. São 70 restaurantes em 10 categorias, desde pizza, comida caiçara, oriental, sobremesa. Mas aqui na feira, especificamente, tá bem legal porque é inédito esse concurso. Acabou? Não. Não acabou? É porque apagou a lâmpada. Acabou aqui de começar o festival. Não, é que apagou a lâmpada, aí desculpa. Então a gente tá juntando uma galera bem legal, que a Unicesumar também tá oferecendo 100% de curso de gastronomia, o curso superior de gastronomia. O Tenda também tá presenteando a galera aí. Então tá tendo muita comida boa, aula show de jurado renomado. Tá super bacana o festival. Legal, e isso é só o começo. Tá lindo, vou mostrar por aqui. Tá lindo, mas não são eles que são lindos, eles são até simpáticos, né? Agora entrou uma pessoa linda na terra. O festival, muita gente tem dúvida acerca de... Antes de paralisar tudo, era realizado no centro de convenções. Hoje, o festival gastronômico é em todas as casas participantes, obviamente, né? Jurado acompanha, a gente acompanha os jurados, a execução dos pratos, a degustação no próprio estabelecimento. Então, Festival Gastronômico Ubatuba no Instagram, vou colocar na tela, na descrição do vídeo também. Dá para acompanhar tudo em tempo real, tudo que está rolando. Tem no site todas as receitas, festival.ubatubaguide.com.br, com endereço e tudo mais, para você se situar, e dá para acompanhar também o circuito, né? É isso aí. E para quem quiser mais informações, tem o guia do festival. Em qualquer estabelecimento participante, você pode pegar esse guia. Tem o mapa da cidade, que é bem interessante. São 70 estabelecimentos de norte a sul do município. Então, Ubatuba, que tem uma gastronomia diversificada, é bem interessante você pegar esse guia, acompanhar a programação. Você pode também acompanhar o chefe jurado. Então, você acompanhando a programação do festival, você descobre qual vai ser o chefe de cada estabelecimento
e pode estar lá presente no dia acompanhando e curtindo esse momento. Degustando, saboreando. E uma coisa que eu queria colocar aqui também é a parceria da prefeitura, né, na pessoa do nosso secretário de turismo aqui, que tá, né, providenciou essa estrutura maravilhosa aqui na Praça da Baleia, toda a logística de necessária para que esse evento acontecesse. Então é um carinho, um agradecimento especial que a gente tem, né, para a prefeita Flávia, para o secretário Moral, e é uma parceria que eu acho que vai ser duradoura aí por muitos e muitos anos. Legal. Alguma consideração a mais? Obrigado a todo o público hoje aqui presente, sexta, sábado e domingo, de festa aqui na Praça da Baleia. E a gente tá falando desse final de semana, mas o festival vai até setembro. É isso aí. Temos um mês de festival, né? Então, e um ambiente sensacional, né? A gente tá num dos lugares mais importantes turisticamente da região central de Ubatuba, né? Que é a Praça da Baleia, ao lado do aquário. E o ambiente tá lindo, né? Só pessoas bacanas vindo aqui saborear, comemorar e prestigiar. Família, né? Muita família. É, e prestigiar a gastronomia de Ubatuba, né? A gastronomia de Ubatuba é uma das vertentes mais importantes turisticamente da nossa cidade. Então venham aqui, vocês não vão se arrepender, muito pelo contrário, vão sair de barriga cheia e satisfeitos em todos os aspectos. Em todos os aspectos. Tudo muito saboroso, suculento. Venha participar, prestigiar e degustar da farta gastronomia que Ubatuba oferece, né? 13º Festival Gastronômico de Ubatuba. Acompanhe no Instagram, daqui a pouco você vai ver muito mais. Festival Gastronômico Ubatuba, festival.ubatubaguide.com.br, para conhecer as receitas, mas em tempo real é no Instagram. Certo? Legal! Obrigado, Moral. Bora, tamo junto. Alvinho. Valeu. Bora comer que tem mais uma receita pronta lá. Nesse astral, na companhia de profissionais com quem amo trabalhar, te convido a prestigiar o 13º Festival Gastronômico de Ubatuba. Acesse o site, siga no Instagram e inscreva-se em nosso canal para fazer parte dessa comunidade apaixonada por comer bem e por todo Ubatuba. Vem com a gente! Valeu! Até a próxima!